alegria muito grande retornar nesta igreja. Nós somos adotados por esta igreja como missionários já há vários anos. E eu e minha esposa, nós somos muito gratos pela fidelidade desta igreja, orando, apoiando e contribuindo para o nosso sustento. Todos os domingos pela manhã, aconteceu também esta manhã, nós oramos pela Igreja Presbiteriana de Pinheiros, começando sempre com os pastores da igreja e suas famílias, os presbíteros e suas famílias, os diáconos e suas famílias, os homens da igreja, as mulheres da igreja, a mocidade da igreja, os adolescentes da igreja, os juniores da igreja, as crianças e seus professores, pedindo que Deus continue abençoando, como tem feito até aqui. Parabenizo a igreja pelos 109 anos. Que coisa maravilhosa. Dizem que quando passam 50 anos, tanto igreja como organizações, então elas diminuem. 100 anos, às vezes, nem aparece. A Igreja Presbiteriana de Pinheiros é contrário. É um testemunho da graça de Deus sobre os amados e queridos irmãos. Qual é o caminho que a Igreja Presbiteriana de Pinheiros terá quanto ao futuro? 109 anos já passaram. Qual é o caminho que deverá seguir esta igreja? Próximo ano, daqui 2 anos, 5, 10, 15, 20, 30 ou mais, até que a Cristo volte. E nesta manhã eu gostaria realmente de apresentar aos irmãos o desejo do Senhor no caminhar desta igreja, a Igreja Presbiteriana de Pinheiros. E se os irmãos têm um lápis, podem escrever o caminhar da Igreja Presbiteriana de Pinheiros para os próximos anos. Qual é? Primeiro caminho é o caminho da oração. É o caminho da oração. Todos nós sabemos que os profetas e homens, líderes do Velho Testamento, foram abençoados de uma maneira extraordinária por causa das suas orações. É Abraão, Isaac, Jacó, José. Na vida de José nem se fala, porque várias vezes lemos assim, e o Senhor estava com José. As coisas pioravam, mas o Senhor estava com José. E vai embora assim. E outros, então nós temos Josué, Moisés, Josué, Davi, Neemias, Daniel. E alguns até insistiram com Deus na sua oração. Um deles é Jacó. Senhor, eu não te deixarei se tu não me abençoares. Outro é, também no Velho Testamento, Jabez. Oxalá, Senhor, me abençoes. São orações, e tanto para Jacó, como também para Jabez, e Deus respondeu às suas orações. Quando nós lemos no Novo Testamento, especialmente na igreja primitiva, no livro dos Atos dos Apóstolos, nós vemos que os crentes, a igreja, era uma igreja de oração. Tanto que no livro dos Atos dos Apóstolos,
16 vezes vemos pessoas orando, a igreja orando. Atos 1,14, lemos assim: todos estes perseveraram unânimes em oração. Atos 2,42, e perseveraram na doutrina e nas orações. Atos capítulo 4, tendo eles orado, tremeu o lugar. A igreja primitiva orava. Se queremos vitórias, se queremos bênçãos, não há caminho diferente do que oração. Orar. Os presbíteros e os pastores da igreja orando. O corpo diaconal da igreja orando. Os professores e ajudantes da escola dominical orando. Os jovens orando. Os pais em casa com seus filhos orando. Se nós queremos vitórias, só mesmo orando. A oração consegue o que o impossível seja possível. O primeiro caminho é a oração. O segundo caminho é a fidelidade na palavra de Deus. Fidelidade na palavra de Deus. Sabem como viviam os convertidos no início da igreja? Em Atos 2,42, disse: perseveravam na doutrina dos apóstolos. Sabem por que os crentes de Bereia eram mais nobres do que os crentes de Tessalônica? Diz assim, em Atos 17, com toda avidez examinavam as Escrituras todos os dias. Todos os dias abriam para examinar as Escrituras. Veja o que diz Paulo a Timóteo: fiel é a palavra e digna de inteira aceitação. De Gênesis a Apocalipse, ela é a palavra de Deus. E então Deus requer que sejamos fiéis a palavra de Deus. Em terceiro lugar, é o caminho da fé, o caminho da oração, o caminho da fidelidade na palavra de Deus, o caminho da fé. Esta igreja chega no seu aniversário 109 anos. Pela? E como vai seguir para o futuro? Pela fé. Sabe, eu tenho alguns colegas que foram da nossa época no seminário, e às vezes a gente se encontra num lugar ou na outra. Eles vêm, põem o braço deles em cima do meu ombro e fazem essa pergunta para mim: Vacílios, você ainda vive pela fé? Oh, como é que eles queriam que eu vivesse? Eu entendo que eles falam isso na área financeira, mas não era a área financeira. Em todas as áreas e circunstâncias da nossa vida, devemos viver pela fé. Sabe que o Velho Testamento, todo o Velho Testamento, só aparece uma vez a palavra fé. Uma só. E essa está no livro do Abacuque. E sabe o que diz? O justo viverá pela fé. Quando a gente encontra nas Escrituras esses textos que diz assim: em verdade vos digo, é duas vezes verdade, chama a nossa atenção. Mas nas Escrituras, depois de Abacuque, que diz o justo viverá pela fé, no Novo Testamento aparece mais 3 vezes o mesmo versículo.
Em que textos nós temos isso? Nós temos em Romanos 1:33, Gálatas 31:11, Hebreus 10:33. Todos estes quatro versículos, começando em Abacuque até o Novo Testamento, dizem: o justo viverá pela fé. Esse é o caminhar desta igreja, irmãos. E quando eu falo igreja, não é as paredes, é somos nós. O Senhor se alegra em ver os seus filhos vivendo pela fé, apesar de toda e qualquer situação que vivemos no momento, não só no Brasil, mas no mundo. O justo viverá pela fé. Certa vez o Senhor Jesus disse aos seus discípulos: homens de pequena fé. E em outra ocasião, os discípulos disseram: Senhor, aumenta-nos o quê? A nossa fé. Eu vou abrir um parênteses. Há um grupo atual aqui em São Paulo, que aparece também na televisão, que agora tem o momento de transferir fé. Então, o líder olha para o auditor e diz: olha, se você tem pouca fé, se você precisa acrescentar a sua fé, vem aqui na frente. Eles vão na frente, impõe as mãos então, e transfere o quê? Fé. Queridos e amados irmãos, a fé não se compra, a fé não se vende e não se transfere. A fé é um presente de quem? De Deus. Pela graça sois salvos, mediante a fé. E isso não vem de vós. É o quê? É presente de Deus, gente. Mas nós vivemos em uma época crítica até nesta área. Pessoas acreditando nestas coisas. Há duas formas, irmãos, da Bíblia, as quais nos levam realmente a fortalecer a nossa fé. Uma: a fé vem pelo ouvir, e ouvir o quê? A sua palavra. Meditando, lendo, ouvindo, escutando, transmitindo. É assim que a palavra de Deus toca nossas orações, nos fortalece na fé. Esse é o primeiro lugar. E em segundo lugar, nós encontramos em Hebreus capítulo 11 uma lista de homens e mulheres que viveram pela fé. E chega no capítulo 12, no original não tem 11 e 12, porque os dois primeiros versículos do capítulo 12 são ligados ao capítulo 11. E esse texto então diz essas palavras: portanto também nós, visto que temos a rodear-nos tão grande nuvem de testemunhas, homens e mulheres que viveram pela fé, desembaraçando-nos de todo o peso e do pecado que tenazmente nos assedia, aqui é pecado da incredulidade, corramos com perseverança a carreira que nos está proposta, olhando firmemente ao autor e consumador da nossa fé. Quem é? É Jesus. Ouvindo a palavra de Deus, olhando, colocando a nossa confiança no Senhor, é que a nossa fé se fortalece. Jesus disse para os seus discípulos: quando vier o Filho do Homem pela segunda vez, encontrará o quê? Fé na terra. Olha, não disse encontrará os meus servos servindo, trabalhando, não. Encontrará o quê? Fé na terra. Sem fé é impossível agradar a Deus. O caminho da oração, da fidelidade na palavra, da fé. Mas também o caminho da paixão. Esses hinos que nós acabamos de cantar,
Não é só para cantar, é para colocar na prática, na área da paixão pelas pessoas carentes e necessitadas. O Senhor Jesus demonstrou isso de uma maneira clara quando disse assim: e compadeceu-lhes deles, porque eram como ovelha que não tem pastor. Quanta gente ao nosso redor, sem expectativa, sem esperança. Quantas pessoas telefonam para a gente orar porque não está em, perdeu o emprego, não sei o quê, porque doença, como enfermidade, tanta coisa, por todo lado, irmãos. Parentes nossos que não são cristãos, amigos de trabalho, colegas na universidade, na escola, vizinhos nossos. Precisa realmente que a gente tenha compaixão e fazer como então André. André, irmão de Pedro, ele vivia sob a sombra do seu irmão. Tanto que poucas vezes encontramos o nome dele separado, André. Na maioria das ocasiões aparece André, irmão de Pedro. Então, estava sempre debaixo da sombra do seu irmão. Mas esse homem tinha paixão, gente. Primeiro com seu próprio irmão, disse: olha, vem, achamos o Messias. Depois trouxe um menino na multiplicação dos pães para Jesus. E um grupo de gregos que queriam conhecer, custe o que custar, a Jesus, ele os traz para Jesus. Compaixão, gente, pelas almas que se perdem por toda parte do mundo. Quando eu estava no Oriente Médio, quando chegava sexta-feira, que é domingo para os islâmicos, e então aquele mundo de gente ia para orar e se ajoelhavam em direção a Meca. E os homens levavam os seus meninos juntos. Aquilo dói no coração da gente, irmãos. Se a gente vai para o inferno se não ouvir o evangelho, como ouvirão? O caminho da paixão. Mas também o caminho da evangelização. Jesus deu a ordem: ide e pregai o evangelho a toda criatura. Paulo disse em Romanos capítulo 1, 16: pois não me envergonho do evangelho, porque é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Em 1 Coríntios 9 diz: ai de mim se não pregar o evangelho. Romanos 10, 14: como virão se não há quem lhes pregue? Há necessidade grande de pregar, de falar do plano da salvação. Quando a gente tem reuniões com os pais das crianças, né? Então a gente falando para os pais conduzir as crianças a conhecer a Cristo e o plano da salvação, eles levantam a mão e dizem: mas pastor Vassílios, é tão complicado apresentar o plano da salvação às nossas crianças, a gente não sabe como fazer e tal. Diz: olha, é simples. Quando João Batista estava com seus discípulos e viu Jesus passar, ele diz assim: olha, vem, vem cá, olha, eis o Cordeiro de Deus. É isso que temos que fazer, irmãos. É isso que temos que fazer. Não é complicado. Silas e Paulo estavam na prisão. Houve aquele terremoto. O carcereiro veio desesperado, se joga no chão e disse: que eu devo fazer para que eu seja salvo? O que responderam? Crê no Senhor Jesus Cristo e serás salvo. O evangelho é simples. O apóstolo Paulo apresenta-nos o evangelho na primeira carta aos Coríntios, no capítulo 15, versículo 3 e 4. Em dois versículos, todo o plano da salvação. Ele diz assim: eu vos entreguei o que também Cristo. E então diz: eu vos entreguei aquilo que eu
recebi. Cristo morreu pelos nossos pecados, segundo as Escrituras. Foi sepultado, ao terceiro dia ressuscitou, segundo as Escrituras. É o plano da salvação. O plano da salvação está em Efésios 2:8. Pela graça sois salvos mediante a fé. Isso não vem de vós, é? Não é a palavra do, é um presente de Deus. Charisma, na língua grega, é um presente de Deus. Agora, esse presente só tem valor se ele ser recebido. O que diz João 12: mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o direito de serem chamados filhos de Deus. Não é apenas a pessoa ouvir. Talvez tenhamos hoje de manhã gente assim. Já ouviu, mas nunca recebeu. Você precisa receber. Dizer: Senhor, eu o recebo como meu Salvador. Por isso Paulo disse: eu vos entreguei o que eu recebi. Se você não recebeu, você não tem direito de fazer coisa nenhuma para frente. Você precisa receber. Este é o plano da salvação. Eu vou contar uma história para vocês. Quando eu era seminarista, o seminário exigia dos alunos um domingo de cada mês. Então, se eram 8 meses os estudos, 8 domingos a gente tinha que oferecer para o seminário. E o seminário, então, entrava em contato com as igrejas, e então nós íamos fazer evangelismo pessoal com alguns membros da igreja. Mas sempre os novatos, como o caso meu, era o primeiro ano, iam com alguém que tinha, então, mais experiência. E o meu colega chamava-se Nathanael, e ele estava no quarto ano do seminário, então eu fui com ele no bairro de Indianópolis. Naquela época não tinha edifícios, só tinha casas grandes, chiques, palacetes lá. E então nós saímos às 3 horas da tarde para evangelismo nas casas, com pessoas também da igreja. Chegamos numa casa, portão enorme, com uma placa de bronze, advogado fulano de tal. Meus irmãos, eu já estava começando a tremer. E então ele tocou a campainha, chegou uma empregada com aquela roupa assim, azul claro, né? Disse: o quê? Disse, o meu colega disse: nós queremos conversar com o advogado. Disse: pô, espera um pouco. Aí ela foi lá dentro, demorou um pouquinho, veio um homem, então acho que estava descansando, então veio um homem e disse: o que que é? Disse: olha, nós queríamos apresentar o nosso advogado para o senhor. Ele entendeu, disse: por favor, entra. Então, nos levou no gabinete dele, dentro da casa, eu e o colega do lado. Ele disse assim: espera um pouquinho. Ele foi se trocar. Veio, sentou atrás, irmãos, eu estava assim, ó. Orando, o que ele vai dizer? Então, aí ele chegou, sentou na nossa frente e disse assim: qual é o caso? Ele tinha aberto a Bíblia assim, levantou a Bíblia assim e disse assim: estas coisas vos escrevo para que não pequeis. Todavia, se alguém pecar, temos um. E através desse versículo foi pregando o evangelho para esse homem. Meus irmãos, o homem estava assim. Acho que ele pensava: como é que eu peguei essa gente e botei na minha frente, né? Pensou. Ele ficou tão empolgado, mandou parar e disse assim: olha, eu vou trazer a minha esposa, ela precisa também ouvir. Foi lá, trouxe a esposa, sentamos e conversamos, faziam perguntas. Aí ele disse: olha, os meus pais vivem conosco, eu vou trazer também. Foi lá, trouxe os pais. Meus queridos e amados irmãos, o caminho para o futuro é evangelização. Não tem outra coisa. Confie que o Senhor vai lhe dar as palavras certas para evangelizar. Mas também nós temos o caminho do serviço. Jesus é o nosso exemplo. O Filho do Homem veio para servir. Se ele veio para servir, muito quanto mais nós. Há tanta coisa para servir fora e dentro da igreja. Quando eu vi esse coral aqui, esse contingente maravilhoso, né? Olha, pode ajudar no coral, pode ajudar
na música, pode ajudar a colocar as coisas do aparelho de som. Há tanta coisa para ajudar na escola dominical, além do professor ou ajudante para estar lá, para olhar as crianças. Meus irmãos, há tanta coisa para abrir novos trabalhos, novas coisas da igreja, visitar enfermos, telefonar para pessoas que ausentas na igreja. Há tanto para se fazer. Talvez você pense assim, mas o que, que vai ser o meu trabalho? Coisa boa. Mas abre a sua Bíblia num texto que eu quero ler para vocês. Todos nós sabemos a história de Elias e Eliseu. Elias e Eliseu. Eliseu foi discípulo de Elias. Você sabe como Eliseu começou? Segunda Reis, capítulo 3. Segunda Reis, capítulo 3. Versículo 11. Perguntou, porém, Josafá, o rei Josafá: não há aqui algum profeta do Senhor para que consultemos ao Senhor por ele? Respondeu um dos servos do rei de Israel: aqui está Eliseu, filho de Safate, que deitava água sobre as mãos de Eliseu. Você sabe qual é o primeiro serviço de Eliseu? Cada vez que ele assim aqui lavar a mão, ele vinha o quê? Botava. Olha, eu vou lavar a mão. Não. Deus quer que você comece com coisas pequenas, gente. E quando nós somos fiéis nas coisas pequenas, ele nos acrescenta o quê? Responsabilidades mais complicadas e difíceis. Ele quer que nós sirvamos, irmãos, dentro e fora da igreja. O caminho da oração, da fidelidade, da palavra de Deus, fé, paixão, evangelização, serviço, mas o caminho da comunhão. Ah, como é gostoso esse café da manhã aqui, né? É a comunhão. Olha o que diz o salmista: oh, como é bom e agradável viverem o que é? Unidos aos irmãos. Que coisa linda. Isso tem que continuar, gente. Tem que continuar. A igreja primitiva tinha consciência da importância da comunhão e colocou a comunhão em segundo lugar, e até antes da oração. Atos 2,42: e perseveravam na doutrina dos apóstolos e na comunhão, no partir do pão e nas orações. Olha, esta ordem é coerente. Coerente. Doutrina dos apóstolos e, em segundo lugar, o quê? Comunhão. Por quê? Se não houver comunhão entre nós, nós não podemos repartir o pão e não orar. Se orar, Deus não vai ouvir. Se não temos comunhão uns com os outros. Irmãos, aquele texto de 1 João, capítulo 1, diz: se andarmos na luz, como Ele está na luz, e temos o quê? Comunhão uns com os outros, o sangue de Cristo nos purifica de todo pecado. Aí, nesse versículo, que diz andar na luz, não é testemunho, é transparência. É transparência. Eu posso não concordar com meu irmão, mas vou continuar a ter comunhão com meu irmão. A comunhão fortalece. A cooperação, o caminho da cooperação. A Igreja Presbiteriana de Pinheiros faz parte da Igreja Presbiteriana do Brasil. E, portanto, tem compromissos, cooperação. Cooperação doutrinária e teológica, cooperação financeira,
cooperação na área dos seminários, cooperação na área das revistas da escola dominical, cooperando na denominação. Enviando representantes nos concílios, cooperando. E até é possível cooperar com entidades fiéis à palavra de Deus, como a Sociedade Bíblica do Brasil e outras. Cooperar. O caminho da plantação de igrejas. Que coisa extraordinária esta Igreja Presbiteriana de Pinheiros. Eu telefonei para a secretária para saber, né? Então, 20 igrejas, esta igreja, tem filhas, 20 igrejas, mais 18 trabalhando congregações, alcançando ponto de igrejas, e outras como ponto de pregação, vão indo para esse caminho. Que coisa extraordinária! Isso é bíblico, irmão. Quando eu vejo o apóstolo São Paulo percorrendo de cidades, uma atrás da outra, até hoje, estas igrejas, lá na Grécia, especialmente na área da Macedônia, começando então Filipos, hoje a palavra Filipos é para a cidade que já é, tem só coisas para ver, assim, da arqueologia. Mas lá perto tem a cidade de Cavala, onde representa a antiga Filipos. Várias igrejas, e a Igreja Presbiteriana também está lá. Descendo de Filipos, então vem Bereia. Bereia, Tessalônica, Atenas, Corinto. E entre uma e outra, tem outras cidades hoje menores que também têm igrejas por todo lado. Produziram frutos. O que acontece exatamente com essa multiplicação de igrejas? E não só a igreja presbiteriana na Grécia é a mais forte, igual no Egito. Igual no Egito. O Egito, a igreja presbiteriana é fortíssima. Eles têm um prédio com um elevador, só para pastores que vêm de outras cidades para questão de descanso, para questão de poder tratamento de médico. Eu fiquei nesse prédio. Tem seminário. Tem lar para idosos. Tem um barco para o Rio Nilo. Um barco grande para o Rio Nilo. Que os jovens que trabalham na hora do almoço podem ir lá comer o lanche e conversar com os colegas. É da igreja presbiteriana. Na Grécia, irmãos, na Grécia, em Tessalônica, tem o hospital maior e melhor de todo o país, chamado São Lucas, que pertence aos evangélicos. Perto de Bereia, entre Bereia e Tessalônica, tem uma cidade chamada Caterine. E nesta cidade é a maior igreja presbiteriana do país. Eles têm um acampamento lindo na beira do mar. Atrás, olhando para trás, então é o Olimpos, onde começaram as Olimpíadas. Para 500 pessoas. É frutos. Essa igreja está dando esse fruto, amados irmãos. Temos que continuar. O que vamos fazer nos próximos anos? É continuar abrindo e começando igrejas. O caminho da visão missionária. Quando Paulo discursou perante o rei Agripa, disse essas palavras: pelo que, ó rei Agripa, não fui desobediente à visão celestial. Qual era? A visão celestial que ele fala era aquela que diz: passa a Macedônia e ajuda-nos. Missões.
Eu sou um dos missionários desta igreja. Missões. 1 Coríntios 9:22 disse: "Fiz-me, Paulo, fiz-me fraco para com os fracos, com o fim de ganhar os fracos. Fiz-me tudo para com todos, com o fim de, por todos os modos, salvar alguém." Essa é a obra missionária. Precisamos amar missões, orar por missionários, contribuir para missões, enviar obreiros para missões. Eu conheci um casal da igreja presbiteriana aqui no interior de São Paulo, no país de Oman. Que casal maravilhoso! Da igreja presbiteriana, missionários lá em Oman, que é sultanado. Não vou citar os nomes, mas que bênção para a igreja presbiteriana do Brasil. E último, eu vou repetir para a gente só lembrar: o caminho da oração, o caminho da fidelidade na palavra de Deus, o caminho da fé, o caminho da paixão, o caminho da evangelização, o caminho do serviço, o caminho da comunhão, o caminho da cooperação, da plantação de igrejas, o caminho da visão missionária e o último, o caminho da gratidão. Ser grato, ser grato, 109 anos é motivo de gratidão, gente. É motivo de gratidão. Eu posso imaginar a tristeza de Jesus quando realizou o milagre de 10 leprosos. Ele disse: "Olha, vão se apresentar lá no templo para o sacerdote." E no caminho eles o quê? Foram curados. E então se apresentaram. Agora você está limpo, pronto. Dos 10, quantos voltaram para agradecer? Um. E era samaritano, um só. E Jesus disse: "A dor de..." Eu vejo a dor no coração. Não eram 10. Não eram 10. Só um veio para agradecer. Só um. Há 6 anos atrás eu tomei uma decisão: não começar a orar pedindo. É só agradecer. Então eu moro hoje num apartamento pequeno, mas tem uma pequena varandinha. Eu de manhã eu levanto, vou para essa varanda. Não para pedir nada. Pelo menos 20 itens de gratidão. Depois volto, tomo café e então vou estudar, vou ver a palavra de Deus. E aí posso pedir. Mas primeiro o quê? O quê? E sabe o que eu descobri? Irmãos, eu descobri que eu tenho muito mais pedido, ou melhor, muitas mais razões para gratidão do que petição. Eu sou grato por esta igreja, irmãos. Eu sou grato pela fidelidade dessa igreja. Olha o que diz Paulo escrevendo em 1 Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 18. Em tudo dai, dai. Vamos falar o versículo. Em tudo dai. Mais uma vez. Mas sabe, não para aqui esse versículo. Olha o que ele diz depois: porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus. A vontade de Deus não é você chegar e se queixar, se lamentar, criticar. Não. É agradecer. Esta é a vontade de Deus. É agradecer. Dar graças pelos 109 anos da igreja, pelos pastores que passaram, pelos pastores atuais e suas famílias, pelos presbíteros da igreja, pelos diáconos da igreja, pelos membros da igreja, pelos amigos da igreja, pela salvação em Cristo Jesus, pelo perdão, pela nossa justificação, pela vida eterna, pelas três pessoas da Santíssima Trindade, pela palavra de Deus,
pela família, pelas vitórias, e temos muito para agradecer. Quais seriam os resultados, irmãos? Quais são os resultados para uma igreja assim? Sabe qual é? Diz assim em Atos 7, 2:47. Enquanto isso, acrescentava-lhes o Senhor dia a dia os que iam sendo salvos. É meu desejo e minha oração para esta igreja. Amém.